Thanks for the warning, but I know a trap when I see one. Olá pessoal, hoje começamos o ato 2 do Diablo 3 no modo hardcore e dificuldade expert. No último vídeo nós finalizamos o ato 1 enfrentando o Butcher, né? Tá aparecendo um pedacinho do vídeo aí na tela. Caso você não assistiu, é só clicar no link e dar uma conferida lá. E hoje vamos continuar a nossa jornada pelo Diablo 3, né? Começando então o ato 2 aqui nesses terrenos meio desérticos. E vamos ver no que dá, né? Esse vídeo deu um pouco mais tempo de editar, né? Fiz mais umas brincadeiras aí para divertir vocês, ficou uma coisa um pouco mais legal de acompanhar. E também o áudio tá um pouco melhor já, né? Então já dá para acompanhar também com um pouco mais de qualidade dessa vez. Então espero que vocês gostem, não esquece de deixar o like e bora pro vídeo. Levou os venenos, ó? É, não dá para levar um X1 não, um lendário. Agora pra ficar amarelo. Peraí que caiu uma besta aqui no time. Faça as honras. Nossa, depois a gente matar os bichos, obviamente. Ali, ó. Oh, que pariu, já é. Vou levar ele pro canto aqui. Gente, o pessoal tá vendo sobreviver aqui. Tá quase morrendo, velho. Aí. Boa. Caramba. Peguei no cu. Eles ficam invisíveis, cuidado. Azul, muito cuidado. Agora eu vi essa energia. Foi. Dá um abraço aqui. Dá um abraço aqui, meu amigo. Energia no meu coração. Falei, é por aqui que. Eu vi essa energia. Você tem bicho azul nesse lugar, velho?
need arcane power. É tipo Norse, cuidado. I don't have enough arcane power. Tá, tudo bem, tem mais pra ver os gelos. Bom que a gente vai emendar aqui. Azul. Fugiu. I need arcane power. Não é. Eu vi que era forte mesmo. Need more arcane power. Amarelo ali, ó. Lendário. Cuidado da torreta, isso sim, velho. I don't have enough arcane power. Not ready yet. Tomba. Vamos pra lá, pra lá. Calma. É o capiroto gigante, velho. Esse não tem nem sentido de pegar. Olha o tamanho da clava dele. Com uma botinha boa. Boa. É o chefe, minha vida. Isso. Isso. Eu também não. No illusions to hide behind this time. I didn't think you were brave enough to face me in the flesh. It matters not. While you hunted me, Belial's Imperial Guard captured your little witch, Lia. Soon, her power shall be his. Vamos lá, garoto. More arcane power.
Ai, Magna maldita. Essa foi pelo Death Heart. I can't pick up anything else. Luzinha. Torreta. Da explosão dele. Olha lá. Olha como fazer. Um correntado ainda, esses que fica com essa bola na luva ainda. Correta pra você. Você que gosta. Eu preciso de arcane power. Cuidado pra conter esse correto. Vamos dar isso aqui, ó. Puxar o... The stone faces upon the ground seem to have some reaction to our presence. We would investigate further, but our intrusion has woken up. Mais dungeon ali, velho. We should not linger. Atrasar eles pra você. Corre pra cima, pô. Need more arcane power. Not ready yet. Okay.
Came the mysterious Dalgor, offering Haldim an oasis of unparalleled splendor, located only that his name be permanently affixed to the land. Then vanished into the woods. Tá bagunça. Olha o amarelinho. Não dá pra subir ali onde ele tá? Por trás? E agora, meu amigo? Como é que fica, hein? Não. Eu tenho tesouro, mas todo mundo teve que ir embora por causa do monstro no final do mundo. Ah, eu só quero ver então. Tô falando pra você. Que porra, mano. Recompensa é muito boa, só que deu um jeito. E aí, vai regar ou? O desafio também. Tá fácil. I have gathered much wealth around me. Tan tan tan. Tá, porra. Deixa eu me benzer aqui. Nossa, olha isso. Oh, a cobiça vai levar à morte. Um, dois, três, foi. Tentar ganhar espaço, dá pra sair daqui? Nossa, esse é o monstro terrível? Dropou nada, dropou esse um bagulho pro céu. Se esse é o tesouro, puta caixona dessa. Brochei.